Eu sou Rogério Henrique Yen, sou filho de José Yen e Teresa Yen. Meus irmãos são Solange e Valério, que todos conhecem aqui em Vila Ramos. Nós somos lá do Mulungu e, portanto, pertencemos a Vila Ramos, ao Vale do Itajaí Mirim. Nosso sítio era um sítio belíssimo. Tinha uma espécie de ferradura, o rio fazia uma espécie de ferradura em nosso terreno, e ali havia muitas árvores bonitas, muitas frutas gostosas, muitos pássaros mesmo, e tudo isso então atraía muito a minha atenção. Eu fui estudar fora, fui estudar no seminário. Após sair do seminário, eu fui fazer filosofia em São Paulo, e lá eu não segui a carreira de professor, eu segui a carreira de jornalista profissional. E nessa profissão eu me aposentei. Como eu sempre exerci a profissão numa grande metrópole, como São Paulo, eu sempre tive muita saudade do nosso sítio aqui em Vidal Ramos. E esse sítio sempre foi inspiração para muitos poemas meus. Meus mestres em poesia são Manuel Bandeira e Jorge de Lima, no Nordeste, e em São Paulo, Paulo Setúbal. Opa. Pinheiro, companheiro. Junto à casa, meu pinheiro, companheiro do abelhal, volta sempre ao pensamento. És tão reto e altaneiro, era o teu habitual. Para ti, o meu canto e sentimento. Ramada tua das mãos distante, nutria-nos com bons pinhões. Era um cone para o céu. Com porte alto elegante, prendes nossas atenções, jogando grimpas para o léu. Que jogo ledo a gente via no romper da luz solar, clareando teu perfil. Para a nossa face ria, a luz em festa jubilar, por tua grimpa é mais gentil. Mas no quadro gracioso ria toda a nossa infância, ria eu e meus irmãos. Da abelhas grupo sonoroso produzia mel na estância, tu a pinha e seu pinhão. Por minha vez produzo rima que saltita em minha mente como as gralhas a dançar. Meu pinheiro, se bem me exprima, dás à musa do ambiente bons motivos para cantar. De fato, em meio às tuas grimpas, com cuidado recolhias a poeiras das estrelas, e nessa copa verde limpa te cantava a cotovia e zuniam as abelhas. De teus galhos observavas nossos passos para o rio, trazendo água para casa. As abelhas trabalhavam com afã e vozerio, e recebias canto e asas. Tens um porte de nobreza nessa busca pelo sol, nos teus braços acolhedores, e contemplando esbeltezas que irradias em grande rol, temos voz de trovadores. Pois descendo ao ribeirão eu te vejo, meu pinheiro, junto à tenda do abelhal. Dá-me pinha e pinhão, aurora e aves nos rameiros, em troca dou-te madrigal. Sei que troca é desigual pelos dotes excelentes que exibias na estância, mas à moda do abelhal vou colhendo os componentes para lembrar-te na distância. Entre vários componentes, lembro grimpas e gravetos teus tombados pelo chão. A mãe bondosa e diligente pedia juntá-los secos para o fogo do fogão. E com fogo incandescente, a gente punha teus pinhões na chapa para os assar. E dali da chapa quente, sob estalos e rojões, eles vinham ao paladar. Usando vestes flaneladas, nós crianças encolhidas,
Ao fogo tínhamos as mãos, lá fora e matinal geada, tinhas ramas embranquecidas e eu te embalo no coração. Conosco foste fraternal, até num ato louvador de teu verde resplendente. Ao celebrarmos o Natal de Deus Menino Salvador, dás-lhes ramas de presente. Onde em grimpas sol nascia e aves tinham seu cantar, ali te vejo, meu pinheiro. Em ti penduro as tropelias deste meu peregrinar, ó saudoso companheiro.